E se eu te dissesse que existe um poder tão antigo que pode fazer o próprio céu obedecer? Um xamã apache zombado por seu próprio povo estava prestes a provar que alguns segredos nunca deveriam ser esquecidos. Hoje você vai descobrir a história de Nuvem que Dança, o xamã que não pediu à tempestade que viesse, ele a chamou pelo nome. E quando ela respondeu, ninguém jamais duvidou dele novamente. Mas antes, me conta nos comentários de qual cidade você está assistindo essa história. E se você curte histórias épicas que arrepiam, se inscreve no canal e ativa o sininho. Agora vem comigo que essa jornada vai te deixar sem ar. No povoado de Canyon Rojo, aninhado entre os desfiladeiros vermelhos do território Apache, o velho xamã Nuvem que Dança havia se tornado motivo de piada. Seus 72 invernos pesavam sobre os ombros curvados como pedras de moinho, e cada passo que dava era acompanhado por um coro de estalos ósseos que ecoavam pela aldeia. Outrora, ele havia sido o xamã mais respeitado de 3 gerações, aquele cujas palavras podiam acalmar os espíritos mais furiosos e cujas danças traziam chuva mesmo nos verões mais cruéis. Mas os tempos haviam mudado, e com eles, a fé de seu povo. Os jovens guerreiros, especialmente Lobo Feroz e seus companheiros, haviam transformado a zombaria do xamã em uma forma de entretenimento noturno. Ao redor das fogueiras, eles imitavam sua caminhada claudicante, arrastando os pés na poeira e fingindo invocar espíritos com vozes trêmulas e ridículas. Olhem, sou o grande Nuvem que Dança, gritava Lobo Feroz, contorcendo o corpo em uma paródia grotesca. Posso fazer chover minhas próprias lágrimas de velhice. As risadas explodiam como tambores, e até mesmo alguns anciãos escondiam sorrisos envergonhados atrás das mãos. O que mais doía em Nuvem que Dança não era a crueldade em si, mas sim a dúvida que via crescer nos olhos daqueles que um dia o haviam venerado. Sua última tentativa de invocar chuva, 3 luas atrás, havia resultado em apenas algumas gotas patéticas que mal molharam o pó. Os murmúrios começaram então. Ele perdeu o toque dos espíritos. Os ancestrais não o escutam mais. Precisamos de sangue novo, de poder verdadeiro. Cada palavra era uma flecha invisível cravada em seu coração já fragilizado. A seca que assolava o território Apache não era comum. 3 luas completas haviam atravessado o céu sem uma única nuvem digna desse nome, apenas aquele azul implacável e cruel que parecia zombar de todas as preces. O rio sagrado Singing Water, que nunca em memória viva havia secado completamente, agora era apenas um leito de pedras rachadas e lama endurecida onde outrora peixes saltavam e crianças brincavam. As margens que antes floresciam com salgueiros e flores silvestres eram agora cemitérios de troncos retorcidos e terra pulverizada. O gado da tribo, sua fonte de orgulho e sustento, definhava visivelmente. Vacas de costelas salientes cambaleavam em busca de qualquer talo verde, encontrando apenas espinhos secos e poeira. A cada manhã, os jovens encontravam mais carcaças e a cada tarde enterravam-nas longe do acampamento para evitar que o cheiro da morte demoralizasse ainda mais o povo. As crianças, com olhos grandes demais para rostos pequenos demais, haviam parado de correr e brincar. Sentavam-se à sombra escassa das tendas, lambendo lábios rachados e olhando para o céu com uma esperança que diminuía a cada dia. O conselho tribal, composto pelos guerreiros mais experientes e pelos anciãos mais sábios, reuniu-se em círculo solene sob a única árvore que ainda mantinha algumas folhas murchas. Guerra Silenciosa, o chefe cujo nome contradizia sua voz poderosa, falou que todos pensavam mas temiam verbalizar. Talvez Nuvem que Dança tenha servido bem por muitos anos, mas os espíritos claramente não respondem mais aos seus chamados. Devemos considerar nomear um novo xamã, alguém com força vital suficiente para atrair a atenção dos deuses. Sentado no perímetro do círculo, não por direito, mas por tolerância, Nuvem que Dança ouviu cada palavra como se fosse uma sentença de morte. Seus olhos, nebulosos com cataratas incipientes, ainda conseguiam captar os olhares de pena misturados com impaciência. Ninguém o defendeu. Nem mesmo a águia pintada, que ele havia curado de febre mortal quando criança, levantou a voz em seu favor. O silêncio que seguiu a sugestão de guerra silenciosa foi, de certa forma, pior que qualquer zombaria. Era o silêncio do consenso, da decisão já tomada, apenas aguardando formalização. Naquela mesma noite, quando a lua crescente mal iluminava o caminho, Nuvem que Dança preparou sua bolsa de medicina com mãos que não tremiam mais.
A decisão havia cristalizado dentro dele como gelo em inverno. Ele subiria até a Pedra do Trovão, o pico sagrado onde seu avô, Falcão do Crepúsculo, o havia iniciado nos mistérios xamânicos 60 invernos atrás. Seria lá que ele encontraria suas respostas, ou lá que encontraria sua morte. Ambas as possibilidades lhe pareciam preferíveis à humilhação de ser substituído como um velho cobertor furado. A escalada começou antes do alvorecer, quando o mundo ainda estava pintado em tons de cinza e índigo. O caminho para a Pedra do Trovão nunca havia sido fácil, mesmo em sua juventude, mas agora cada passo era uma negociação dolorosa entre vontade e carne. Suas sandálias gastas escorregavam nas pedras soltas, seus pulmões ardiam como se respirasse brasas, e logo seus pés começaram a sangrar, deixando um rastro escarlate nas rochas pálidas. Várias vezes ele tropeçou, e uma vez quase caiu de um precipício, salvando-se apenas agarrando um arbusto espinhoso que arrancou a pele de suas palmas. Mas Nuvem que Dança continuou. Quando o sol atingiu seu zênite e transformou as rochas em chapas de fogo, ele continuou. Quando a tarde trouxe ventos cortantes que penetravam suas roupas leves, ele continuou. Lembrou-se das palavras de seu avô, pronunciadas há tanto tempo que pareciam ecos de outra vida. Um xamã verdadeiro não é aquele que nunca cai, mas aquele que levanta cada vez que cai, até que a própria queda se torne parte da dança. Chegou ao cume ao pôr do sol do primeiro dia, quando o céu sangrava em laranjas e púrpuras dramáticos. Ali, no círculo de pedras ancestrais que gerações de xamãs haviam usado para jejuns visionários, ele se preparou. Não comeria, não beberia, apenas dançaria e cantaria as antigas canções até que os espíritos respondessem ou até que seu corpo cedesse. Começou a dança espiral, aquela mesma que seu avô lhe ensinara, cada passo uma prece, cada giro uma súplica. Dançou durante toda a noite, e quando o sol nasceu no segundo dia, ainda dançava. No quinto dia, quando Nuvem que Dança já não sabia mais onde seu corpo terminava e o ar começava, quando a sede havia transformado sua garganta em couro curtido e a fome havia esvaziado seu estômago até que ele parecia um tambor oco, a visão finalmente veio. Não gentilmente, como uma brisa, mas violentamente, como um raio. O céu, que momentos antes estava claro e vazio, de repente se rasgou. Não metaforicamente, mas literalmente, como se uma garra gigantesca tivesse arranhado o tecido da realidade. Das fissuras emergiu o águia relâmpago, espírito primordial cujos olhos eram sóis brancos e cujas asas eram tempestades dobradas. Cada batida de suas asas criava trovões que faziam as montanhas tremerem. Cada piscar de seus olhos lançava relâmpagos que cicatrizavam o ar com ozônio e luz. Nuvem que Dança, trovejou a criatura com uma voz que era 1000 vozes em uníssono, ressonando através dos ossos do xamã em vez de seus ouvidos. Você hasteja até mim como um mendigo pedindo esmolas, mas não é a esmola que você precisa. Você busca poder exterior quando todo o poder do universo já dorme dentro do seu próprio coração. Por que implora aos espíritos como um estranho quando você mesmo carrega o sangue espiritual de 1000 xamãs em suas veias? Nuvem que Dança tentou falar, mas sua voz era menos que sussurro. O águia relâmpago desceu, suas garras do tamanho de árvores cravando-se nas pedras ao redor do xamã. Você esqueceu a verdade fundamental, continuou o espírito. Um xamã não comanda a tempestade porque é poderoso. Um xamã comanda a tempestade porque é a tempestade. Você não pede ao trovão que venha, você lembra ao trovão que vocês são irmãos nascidos do mesmo útero cósmico. Pare de suplicar. Comece a lembrar. Com essas palavras, o águia relâmpago inclinou sua cabeça majestosa e tocou o peito no de Nuvem que Dança com o bico. A dor foi instantânea e absoluta, como se um ferro em brasa tivesse sido pressionado diretamente contra seu coração. Mas atrás da dor veio algo mais, memória. Não sua memória, mas a memória coletiva de todos os xamãs que já haviam existido, um rio torrencial de conhecimento e poder que inundou sua consciência. Ele viu seu avô dançando sob chuvas diluvianas, viu o avô de seu avô comandando ventos para salvar caçadores perdidos, viu xamãs cujos nomes haviam sido esquecidos há séculos dividindo montanhas com suas vozes. E em todos eles, viu a mesma verdade. Eles não pediam. Eles eram. Quando Nuvem que Dança finalmente despertou, o sol estava nascendo no 6º dia e o águia relâmpago havia desaparecido. Mas no centro de seu peito, onde o espírito havia tocado, havia uma marca,
um símbolo espiral que brilhava com luz própria, pulsando em sincronia com seu coração. A descida da montanha foi completamente diferente da subida. Onde antes Nuvem que Dança havia cambaleado e tropeçado, agora seus pés encontravam apoio sólido em cada pedra, como se a própria montanha o guiasse. Onde antes ele havia ofegado por ar, agora sua respiração era profunda e ritmada como tambores de guerra. Algo fundamental havia mudado não apenas em sua mente, mas em sua própria estrutura física. Os anos pareciam ter se descolado dele como pele de cobra descartada. Quando emergiu do caminho da montanha à vista do povoado, foi a pequena Flor de Manhã, filha de Lobo Feroz, quem o viu primeiro. A menina estava buscando raízes comestíveis quando olhou para cima e congelou. Deixou cair sua cesta e correu de volta para a aldeia gritando: "O xamã!" O xamã voltou. "Uás, ele é diferente." E ela estava certa. As pessoas que se reuniram à margem do povoado para ver Nuvem que Dança não reconheciam completamente o homem que caminhava em direção a eles. Sua postura era ereta como pinheiro jovem, seus olhos brilhavam com fogo interior visível mesmo à distância do meio-dia, e o ar ao seu redor parecia vibrar, distorcendo ligeiramente sua silhueta como calor emanando de rochas superaquecidas. Alguns dos mais sensíveis, incluindo a velha parteira Mãos Gentis, caíram de joelhos instintivamente, sentindo a presença de algo antigo e poderoso. Nuvem que Dança não parou para explicações ou saudações. Passou direto pelo ajuntamento de pessoas como se elas fossem árvores, seus olhos fixos no círculo cerimonial abandonado no centro do povoado. Ali, onde a mesa poeira acumulava-se sobre pedras rituais esquecidas, ele se ajoelhou e começou a desenhar, mas não os símbolos comuns de invocação de chuva que todos conheciam. Estes eram antigos, proibidos, os símbolos do caminho do trovão que apenas era usado em momentos de vida ou morte absoluta. Os guerreiros zombadores, incluindo o Lobo Feroz, se reuniram no perímetro do círculo, inicialmente com sorrisos cínicos nos rostos. "Olhem", disse Lobo Feroz em voz alta para seus companheiros. "O velho vai nos dar mais um espetáculo de fracasso." Mas seu sorriso vacilou quando viu os símbolos que Nuvem que Dança traçava. Mesmo ele, que nunca havia prestado atenção aos ensinamentos espirituais, reconhecia aquelas marcas das histórias sussurradas em noite de tempestade, histórias xamãs que haviam invocado forças tão poderosas que alguns nunca voltaram. Nuvem que Dança começou a cantar, não com a voz trêmula que todos se lembravam, mas com uma voz que parecia vir das profundezas da terra, ressonante e múltipla, como se várias vozes cantassem através de sua garganta. As palavras eram em uma língua tão antiga que nem mesmo os anciãos a compreendiam completamente, mas seu significado era sentido nos ossos, um chamado, um comando, uma convocação de irmão para irmão. O céu respondeu primeiro com curiosidade. Nuvens pequenas, como ovelhas perdidas, começaram a se formar no horizonte oeste onde momentos antes não havia nada além do azul implacável. Mas à medida que o canto de Nuvem que Dança crescia em intensidade e poder, as nuvens deixaram de ser curiosas, se tornaram-se urgentes. Elas correram através do céu como cavalos selvagens convocados por um mestre há muito esquecido, amontoando-se umas sobre as outras, escurecendo, engrossando, transformando-se de branco para cinza para o negro profundo de carvão molhado. O vento chegou em seguida, não como brisa, mas como rugido. Poeira levantou-se em espirais violentas, tendas começaram a bater suas abas como asas de pássaros aprisionados, e pessoas tiveram que se segurar umas nas outras para não serem derrubadas. Mas Nuvem que Dança permanecia perfeitamente imóvel no centro do caos crescente, seus pés plantados no chão como raízes de sequoia ancestral. Lobo Feroz não estava mais sorrindo. Ele e seus companheiros guerreiros observavam com crescente terror enquanto relâmpagos começavam a dançar dentro das nuvens negras acima, não aleatoriamente, mas em padrões, como se respondessem a uma coreografia invisível. O ar ficou espesso com ozônio e eletricidade estática. Os pelos dos braços de todos se eriçaram, e alguns começaram a sentir formigamento nos dentes. Foi então que Nuvem que Dança parou de cantar. No silêncio súbito e terrível que se seguiu, ele levantou-se lentamente, puxando seu bastão xamânico do chão onde o havia fincado. A madeira antiga, entalhada com símbolos de gerações, começou a brilhar com a mesma luz espiral que marcava seu peito. Ele ergueu o bastão para o céu com ambas as mãos, e quando falou, sua voz não era mais humana. Era a voz de todos os xamãs que já haviam vivido, amplificada através dos séculos.
Kashinatali, senhora das águas furiosas que dorme nas profundezas do céu. Eu, nuvem que dança, filho de falcão do crepúsculo, neto de voz do rio, te chamo pelo teu nome verdadeiro. Um relâmpago respondeu, tão brilhante que transformou a noite em dia por um segundo eterno, atingindo o chão a apenas poucos metros de onde ele estava, deixando o vidro fundido no impacto. Yegunés, senhor dos ventos cortantes que respira através das gargantas das montanhas. Eu te reconheço como irmão, eu te chamo pelo teu nome verdadeiro. O vento rugiu em resposta, girando ao redor de nuvem que dança, em um vórtice perfeito que arrancava a terra, mas não o tocava. Vim não como mendigo, mas como família. Vim não para pedir, mas para lembrar. Somos todos filhos do mesmo útero cósmico, nascidos da mesma fonte primordial. Eu vos convoco para dançar a dança que sempre dançamos, a dança de vida e renovação. E a tempestade respondeu, não com a gentileza de uma chuva comum, mas com a fúria de uma divindade reconhecendo um igual. O céu se abriu não em gotas, mas em cortinas sólidas de água, um dilúvio que transformou instantaneamente a poeira em lama e a lama em torrentes. O vento não soprou, mas atacou, arrancando galhos de árvores mortas há muito tempo e transformando-os em projéteis que assobiavam pelo ar. Relâmpagos rasgaram o céu em uma rede de luz tão intensa que por momentos inteiros era impossível ver qualquer escuridão, apenas branco cegante seguido por trovões que não eram sons, mas impactos físicos que faziam o chão tremer e os ossos vibrar. As pessoas correram para suas tendas, protegendo crianças e animais, gritando em terror e admiração. Alguns choravam, outros rezavam, mas todos observavam através de fendas e aberturas, incapazes de desviar os olhos do xamã no centro da tempestade. Porque nuvem que dança permanecia de pé, completamente calmo, completamente imóvel, enquanto o caos dançava ao seu redor como uma criança obediente brincando próxima a seu pai. A chuva o encharcou até os ossos, mas ele não tremeu. O vento puxou suas roupas e cabelos, mas ele não cambaleou. Relâmpagos caíram ao seu redor em um círculo perfeito, mas nenhum o tocou. E em seus olhos havia algo que transcendia a humanidade. Era a sabedoria antiga da própria terra. O reconhecimento de que ele não estava controlando a tempestade, mas dançando com ela, movendo-se em sincronia com forças tão antigas que existiam antes que o primeiro humano respirasse. Por uma hora completa, a tempestade rugiu com intensidade que ninguém havia visto em vida. O rio seco Singing Water voltou à vida com rugido, enchendo-se tão rapidamente que logo transbordava suas margens. A terra sedenta bebeu até não poder mais beber, e ainda a água continuava vindo. Cactos floraram instantaneamente, sementes dormentes por anos explodiram em vida, e em poucos minutos o mundo havia se transformado de marrom para verde vibrante. Então, tão gradualmente quanto decisivamente, nuvem que dança baixou seu bastão. Conforme a ponta tocou o chão encharcado, a tempestade começou a se acalmar. O vento diminuiu de uivo para sussurro. Os relâmpagos se espaçaram, tornaram-se menos violentos, depois cessaram completamente. A chuva torrencial transformou-se em aguaceiro, depois em chuva gentil, finalmente uma garoa suave e constante que continuaria pelo resto do dia e pela noite, encharcando profundamente cada camada da terra ressecada. Quando o silêncio finalmente retornou, quebrado apenas pelo som reconfortante de chuva suave e água corrente, as pessoas emergiram lentamente de seus abrigos. Viram nuvem que dança ainda de pé no círculo cerimonial, vapor subindo de seu corpo encharcado como se ele próprio fosse uma fonte de calor. Seus olhos haviam voltado a ser simplesmente humanos, mas neles havia uma paz e certeza que não existiam antes. Lobo Feroz foi o primeiro a se aproximar. O jovem guerreiro que havia zombado tão cruelmente agora caminhava com passos hesitantes, como se aproximando de um altar sagrado. Quando chegou ao círculo, caiu de joelhos na lama, não por ordem, mas por instinto, e baixou a cabeça. "Perdoe-me, avô", disse ele, usando o termo de máximo respeito que não havia usado em anos. "Eu era cego." Um por um, outros se aproximaram e se ajoelharam. Guerra silenciosa veio com lágrimas descendo por suas bochechas enrugadas. Mãos gentis trouxe cobertores secos. Até mesmo as crianças, molhadas e maravilhadas, formaram um círculo reverente ao redor do xamã. Nuvem que dança olhou para todos eles com olhos gentis mas mudados. "Levantem-se", disse ele com voz cansada mas firme. "Não me ajoelhem. O que viram não foi meu poder, mas o poder que vive em todos nós quando lembramos de nossas verdadeiras conexões. Eu não trouxe a chuva.
Apenas lembrei a chuva que somos família. Ele olhou especialmente para Lobo Feroz, ainda de joelhos na lama. E você, jovem guerreiro, não precisa de perdão. Sua zombaria foi o chicote que me acordou de meu sono de dúvida. Às vezes precisamos cair completamente antes de poder lembrar como voar. Naquela noite, ao redor de fogueiras acesas apesar da chuva gentil que continuava caindo, o povo Apache de Canyon Rojo celebrou não apenas o fim da seca, mas o retorno de algo que haviam esquecido. A certeza de que estavam conectados a forças maiores que eles mesmos e que essa conexão nunca havia sido quebrada, apenas adormecida, esperando ser lembrada. E nunca mais, em todas as gerações que seguiram, alguém zombou de nuvem que dança. Sua história foi contada e recontada, sempre terminando com a mesma lição. Um verdadeiro xamã não pede a tempestade que venha. Ele a chama pelo nome verdadeiro, e ela vem porque o reconhece como irmão nascido do mesmo útero cósmico, dançando a mesma dança eterna de vida, morte e renovação.